de mim? Pois é, agora já tenho o meu restaurante e queria aproveitar para mandar um beijinho para o meu Manel, que está no Bilbao a trabalhar, para ajudar a pagar o empréstimo aqui do meu estabelecimento. E aqui o meu menino anda a tirar um curso profissional. Trata-me aqui das contas, que é uma grande confusão. Bem, vocês vejam que até a filha da minha vizinha lá da terra veio cá para a cidade para me ajudar aqui no estabelecimento, no meu restaurante, o Bom Sabor de Portugal. Pois é, vim para aqui para a cidade ajudar a sua dona Maria Rogeta. É que a minha mãe fez uma sociedade aqui com a vizinha. E então ela mata o porco, faz uns enchidos e manda-os para cá, não? O chouriço, a mochela, a farinheira, vem tudo lá da terra. E claro, as minhas couves. Oh, mas essas já vocês as conhecem, são lá da minha horta. Fica um cozido daqui. E o meu vinho? Qual vinho? Qual carapuça, rapaz? Tu não bebes, só bebes água. É a água que te faz bem quando andas a estudar, meu menino. Bem, pois vocês agora já não têm desculpas. Consumam o que é nosso no Bom Sabor de Portugal, que é mesmo aqui. Consumam o que é nosso no Bom Sabor de Portugal.